O Big Ben destruído, uma nave sobre Londres, todos os fantasmas e homens de metal, a estrela de Natal que veio para matar. E todas as vezes o governo não contou nada a vocês. Mas não eu, não Harold Saxon. Porque o meu propósito aqui hoje é dizer o seguinte: cidadãos da Grã-Bretanha, eu fui contatado. Uma mensagem para a humanidade de além das estrelas. Povo da Terra, viemos em paz. Trazemos grandes dádivas. Trazemos tecnologia, sabedoria e proteção. E tudo o que pedimos em troca é a sua amizade. Que fofo. Essa espécie já se identificou. Eles são os chamados de Tocophanes. Como assim? E de manhã eles aparecerão. Não em segredo, mas para todos vocês. As relações diplomáticas com uma nova espécie começarão amanhã. Assumiremos nosso lugar no universo. Cada homem, mulher e criança, cada professor e químico e motorista de caminhão e fazendeiro e, sei lá, cada estudante de medicina. Corram! Vocês estão bem? Sim, eu tô bem. Marta! O que você tá fazendo? Ele sabe de mim e da minha família. Não conta nada pra eles. Eu vou fazer o que eu quiser. Mãe! Ai, meu Deus, você tá aí? É claro que eu estou aqui, querida. Você está bem? Eu tô bem, eu tô bem. Mãe, alguém perguntou sobre mim. Marta, acho que talvez seja melhor você vir pra cá. Eu não posso, não agora. Não, mas é o seu pai. Nós conversamos e achamos que poderíamos tentar de novo. Não seja boba, desde quando? Só venha pra cá. Venha pra casa. Podemos comemorar. Você nunca voltaria pra ele, nem em 1 milhão de anos. Pergunte pra ele. Marta, sou eu. Pai, o que tá fazendo aí? Como sua mãe disse, venha, podemos explicar tudo. Pai, só me responde sim ou não. Tem mais alguém aí? Tem! Fuja! Vamos! Clive! Fuja Para logo! com isso, pelo amor de Deus, seu estúpido! Ai, o que tá Não deu pra ele, eu avisei, Clive! É o doutor! Ele é perigoso! Temos que afastar a marca dele! Ajudá-los! É exatamente o que eles querem, é uma armadilha. Eu não ligo! Me solta! A culpa é sua! De todos vocês! Vocês votaram no Saxo! Vocês fizeram isso! A esquina! Sr. Saxon, estamos em alerta vermelho no caso Jones. Estão sendo presos. Todos eles. Mas eu colaborei com você! Anda, Tisha, atende! Marta, não posso falar agora. Acabamos de fazer o primeiro contato. Me solta! O que estão fazendo? Fala com O que ele! tá acontecendo? É culpa sua, é tudo culpa sua! Eu estava colaborando, me solta! Marta! Sai daqui! Mãe! Sai! Alvo identificado. Marta, dá uma ré. Apontar! Vai logo! Sai daqui! Vai embora! Vai logo! Levem eles. Ele só pode ir ao planeta Terra. Grande ideia! Presta atenção, toma cuidado! Marta, faça o que eu digo. A gente tem que se livrar desse carro. Encosta. Agora mesmo. Marta, vem logo!